Então, vamos lá, o que interessa no vídeo. Produto que nós temos aqui é uma BIS 125, modelo 2009 ES. Qual que era o problema que ela tinha? Um instalo, quando andava, ali pela segunda, terceira marcha, dava um instalo, tec, um barulho, né? Parece que vinha mais daqui, ó, dessa parte aqui, que é onde fica o pinhão. E então começou a acontecer isso depois que eu limpei a corrente da moto um dia com querosene. Ficou bem limpinha, ficou legal. Passei um óleo depois, tudo, mas depois ficou esse problema desse barulho. E o que então foi que aconteceu? Eu abri a moto toda, apesar de que demorou para eu descobrir mesmo isso, né? Eu abri a moto aqui, abri a parte da relação dela e abri essa parte aqui dentro. Eu fui ver o pinhão, tirei o pinhão e aqui está o pinhão velho, pinhão antigo. Esse aqui, ó, ele estava com os dentes bons, mas essa parte aqui de dentro, ó, essa parte de dentro aqui, ela também tem como se fossem uns dentezinhos. Esses dentes eles estavam bem deformados já, tendo bastante espaço entre eles. E o que acontecia que tinha um estalo, né? Ficava uma folga entre os dentes ali, né? Junto com o motor, ficava uma folga e dava esse barulhinho. Então o que aconteceu? Eu só troquei o pinhão e parou o problema do barulho. E parou aquela folga excessiva que tinha também. Eu acredito que quando tinha graxa, era uma graxa bem velha, já fazia tempo que eu não limpava. Então essa graxa ela meio que endureceu, e de tanta graxa que tinha, acho que tinha ficado um certo calço entre essa parte aqui, né? Então eu acho que foi isso que aconteceu, que não dava o barulho. Depois que eu limpei, começou a dar o barulho. Mas eu só troquei então o pinhão e deu tudo certo. Então é isso aí, né? Resolvi o problema esse problema da minha moto dessa maneira. E aqui já seria um outro problema também, ó. Uma vez que deu há um tempo atrás comigo, que essa parte de dentro estava boa, mas a parte de fora que foi o problema, né? Ou também pode dar o problema na coroa também, ela pode estar com os dentes já gastos, né? Então esses podem ser alguns dos problemas que dá aí na relação da moto, né? Eu economizei de ter que trocar a relação inteira, né? E só troquei aqui o pinhão, gastei R$15. É isso aí, se você curtiu, então aí dá um like aí, um curtir, compartilhe com o que você achar legal aí e comente alguma coisa se você tiver uma dúvida, quem sabe eu possa responder aí no vídeo, ou fazer um vídeo respondendo a sua questão. Valeu, é isso aí.